Olha eu aqui chegando na sua telinha, olha a minha cara de felicidade de estar mais uma vez aqui com vocês. E gente, o Sempre Bem de hoje está simplesmente incrível. Vamos saber tudo sobre o jejum intermitente, aquele padrão de dieta que você come durante certos momentos e jejua durante outros. Será que vale a pena, hein? Será que traz prejuízos para a saúde? De que forma pode ser um aliado para o controle do peso de forma saudável? Isso é o que a gente vai descobrir no programa de hoje, já já. Também vamos te mostrar tudo o que você queria saber, mas nunca teve atitude de perguntar quando o assunto é lavar o cabelo. Isso mesmo. Quais são os produtos certos, quantidade, frequência, o que muda de um tipo de cabelo para outro? Temos muito o que falar sobre isso, viu? Acredite. Pois é, gente, o Sempre Bem chega assim, chegando, e você fica aí, que a gente está só começando. Sempre Bem. Oferecimento. Jontex Sensitive, esse é o X da questão. E Neutrodina, descubra que é possível. Beleza, ia, ia, ia. Ficar 16 até 18 horas sem comer para perder peso, será que isso é saudável? Será que funciona mesmo? Estamos falando do jejum intermitente, que é um padrão de dieta que vem sendo bastante utilizado. A repórter Poliana Costa foi buscar todos os detalhes para saber quais os prós e os contras desse tipo de jejum. Há 6 meses, Carol aderiu ao jejum intermitente e fica 16 horas seguidas sem se alimentar. Muita gente acha um completo absurdo e diz que faz mal ficar tanto tempo de estômago vazio. Eu escondo da minha mãe, né? Ela não sabe. Ela vai saber agora se ela assistir o programa. Porque eles entendem que é loucura isso, né? E pra mim já é tão normal, eu não é normal, eu não sinto como se tivesse faltando alguma coisa. Porque poderiam dizer que, ai, você sente muita fome. Não sinto. Pra mim é normal praticar o jejum. Mas calma, Carol faz o jejum com supervisão médica. E acredite, o objetivo nem é emagrecer, mas sim melhorar o metabolismo. Eu observei que eu tava na fase que eu tinha que me cuidar, porque quando você vai chegando nos 30, você vai começando a ter uma percepção de saúde diferente. E daí, como eu tenho um histórico familiar de trombose, de AVC, de problemas cardíacos, eu decidi procurar uma medicina que cuidasse da longevidade. Durante o período de jejum, é permitido tomar água, café e chá à vontade, mas sem adicionar açúcar ou adoçante. Ah, e não adianta passar horas sem comer e depois sair devorando qualquer coisa. Existe todo um protocolo. Você tem que começar a comer proteína e gordura no início, e terminar o jejum também com proteína e gordura. Então não adianta, eu quero fazer um jejum intermitente, como um fast food, para iniciar, fico 16 horas e termino com uma bolacha, porque eu tô morrendo de fome. Antigamente, precisávamos caçar nossa própria comida. Não existia a facilidade de hoje. Outra forma de explicar o jejum intermitente é: quando estamos doentes, o apetite diminui. Isso porque o corpo, de forma inteligente, não quer gastar energia processando alimentos na digestão. Foca na cura e funciona com mais eficiência. Mas ele também é utilizado em doenças crônicas degenerativas e, principalmente, doenças neurológicas. As pessoas que têm convulsão, a gente tem percebido que a utilização de gordura, e eu falo gordura de fonte boa, não é gordura, qualquer gordura. Então tem que ser azeite, castanha, coco, então abacate também. Então essas fontes de gordura vão ser utilizadas como fontes energéticas cerebrais e o cérebro gosta desse tipo de gordura. O emagrecimento acaba sendo uma consequência, já que o metabolismo fica mais acelerado. Eu me sinto bem mais disposta depois que eu comecei a praticar o jejum. Acredito que como um todo, né? Não só o jejum em si, que eu sinto que estou mais com a concentração melhor, a ansiedade
tá bem menor do que antes, porque eu acho que a gente fica querendo comer, fica com vontade de comer, esperando dar as 3 horas quando você faz dieta de 3 em 3 horas. E essa questão de você comer quando tem fome é muito bom. Todo mundo pode fazer o jejum intermitente desde que tenha acompanhamento adequado. Antes de iniciar, deverá passar por uma avaliação médica e realizar vários exames para ver como estão as taxas de glicemia, vitaminas, minerais, entre outras. O jejum ele pode ser feito a vida inteira, não teria problemas maiores. Mas tem que ser acompanhado, porque algumas pessoas exageram. E todo exagero não vai fazer bem para a saúde. E também você tem que ver qual que é o objetivo da pessoa. Se a pessoa ela quer uma hipertrofia, quer a parte da performance, muitas vezes não é indicado, não é o melhor tratamento. A gente sempre quer ficar bonita, mas é importante ter um acompanhamento médico nas decisões que tomamos e que afetam diretamente a nossa saúde. Eu, particularmente, acho o jejum intermitente super interessante. Mas se você pensou em fazer dieta, vai no médico para que as suas escolhas sejam sempre as corretas para o seu bem-estar. Porque, ó, coisa boa é ficar bonita, mas com saúde, é ou não é? E sabe outra coisa que faz um bem danado? Uma super oferta, preços baixos, promoções. Olha, não existe nada melhor do que ver aquele produto que a gente tanto deseja com um preço super especial, com aquele desconto brilhando diante dos nossos olhos. Gente, chegou a hora de dar uma conferida nas ofertas da semana das farmácias Pague Menos. Olha só! Se você acordou com o desejo de economizar, esse momento chegou. Vem para Pague Menos conferir o mega festival de fraldas Hugs. Nos dias 12, 13 e 14 de abril, você encontra no site e nas lojas da Pague Menos fraldas Hugs com descontos especiais. Olha só! Na compra de uma fralda Hugs tripla proteção mega, você paga apenas R$ 39,90. Mas se você levar 2 unidades, paga R$ 38,90 cada. Se comprar 3 unidades da fralda Hugs tripla proteção mega, o produto baixa mais um pouco. Você paga apenas R$ 37,90 por cada uma. E se quiser levar 4 unidades, a economia é ainda maior. O preço cai para R$ 35,90 cada. Vem correndo garantir esses produtos com preços baixos de verdade. E lembre-se, a promoção é válida apenas para fraldas do mesmo tamanho. Mega Festival de Fraldas Hugs você encontra aqui na Pague Menos. Pague Menos, amor é o que nos faz gigantes. Já sei o que eu vou fazer depois do programa. Vou aproveitar essas ofertas da Pague Menos numa loja bem pertinho aqui do estúdio. Agora a gente vai para o intervalo, um break rapidinho, mas ó, não sai daí. A gente vai e volta em 2 minutos. Quanto mais perto, melhor. Jontex Sensitive. A camisinha mais fina de Jontex. Pode reparar. Pele bonita e saudável é uma pele bem protegida do sol. Mas é difícil achar um protetor gostoso de usar. Ainda bem que existe Neutrogena Sun Fresh. Sua fórmula exclusiva absorve 70% mais rápido e deixa a pele protegida e sequinha. Descubra na pele como é gostoso usar Neutrogena Sun Fresh. Neutrogena. Descubra que é possível. É o amor que nos faz gigantes, nos dá força pra ir avante. É com saúde e grande coração que se faz um gigante campeão. Pra ultrapassar fronteiras, abraçar uma nação inteira. Amor assim nunca se viu, invadiu as ruas do Brasil. Cada vez mais longe, pra estar sempre perto. Esse amor é contagiante, é gigante. Que som é esse que faz o chão tremer? É o som da saúde, pro Brasil, pra você. Que som é esse? Vem com a gente, se levante. Farmácias Pague Menos. Amor é o que nos faz gigantes. Amor é o que nos faz gigantes.
Farmácias Pague Menos. Amor é o que nos faz gigantes. Estamos de volta para irmos direto conferir o quadro preferido das pessoas práticas e objetivas. Chegou a hora do Fica a Dica. Olá, eu sou Karina Passos, sou pediatra e estou aqui para dar dicas de quando e como visitar um recém-nascido. Então a primeira dica é que quando você for visitar, ligue para os pais para saber se aquele é o momento certo de visitar a criança. Como eles têm uma rotina toda diferente, talvez aquele não seja o momento certo. A segunda dica é que se você estiver doente com qualquer virosezinha, não vá visitar a criança, porque ela tem uma facilidade maior de adquirir qualquer doença. Então, vírus, bactéria, como ela não tem imunidade, não fez nenhuma vacina praticamente, só fez a BCG e a hepatite B, ela pode pegar qualquer doença mais, com mais facilidade. A terceira dica é que quando for visitar a criança, pedir autorização para a mãe, tanto para bater foto, como para segurar o bebê. E quando for segurar o bebê, lavar bem as mãos com sabonete antibactericida para que não passe germes para aquela criança. Como ela tem a facilidade e nossas mãos são o maior meio de transmissão de bactéria, então precisa realmente lavar a mão antes de segurar essa criança. E minha última dica seria que a visita seja um pouquinho mais rápida. Como a rotina do neném é praticamente dormir e trocar a fralda, não é muito bom passar muito tempo porque a mãe acaba quebrando esse ciclo, essa rotina da criança. Então é isso. Espero que tenha ajudado a todos com as dicas. Um abraço e até a próxima. A gente sempre quer estar com os cabelos limpos, bonitos e até mesmo utilizando os produtos corretamente. Mas às vezes a gente não sabe qual o melhor produto para a gente aplicar nos nossos cabelos. É por isso que a gente está agora com o Joaquim Ferraz, o cabeleireiro que vai nos salvar. Primeiramente, Natalia, é necessário você fazer uma anamnese do couro cabeludo e da sua haste capilar para saber qual a espessura do seu cabelo. Com isso, você vai poder identificar se ele é um cabelo fino, grosso, denso, sensível ou saudável. Posteriormente, você vai escolher o melhor shampoo para poder efetuar a lavagem e essa lavagem ser eficaz para proporcionar limpeza e tratamento do seu cabelo e couro cabeludo. E a gente sempre tem aquela dúvida, não é se realmente a gente pode lavar os cabelos todos os dias? Sim, Natalia, você pode estar lavando os cabelos diariamente, até mesmo quem pratica esporte e se expõe a fatores abióticos, como sol, fonte de calor natural, ou a questão do suor. O suor é um resíduo, o cabelo precisa eliminar ele para não ter ficar um cabelo ressecado, um cabelo poroso. Nosso país é cheio de praias, então muita gente acaba indo à praia e quando volta já não sabe direito como higienizar nosso cabelo, né? Por conta do sol, do vento, acaba ficando um pouco mais duro. Como é que a gente pode higienizar melhor, né? Lavar esse cabelo, que produto a gente pode utilizar? Olha, a minha dica primeiramente, assim que chegar à praia, é aplicar o condicionador no cabelo antes do shampoo para poder fazer a desembaraçar esse cabelo, tirar a porosidade e você não fazer a sensibilização do mesmo. Posteriormente, o condicionador, você lava com shampoo específico pro seu cabelo, certo? Não necessariamente precisa utilizar um antirresíduo, só se o cabelo realmente tiver muito, com muita sujeira, muita oleosidade. Que produto utilizar no frio e no calor? Tem uma distinção? No frio, o cabelo vai se expor menos a fatores abióticos de vento, de sol. Então, o cabelo você vai sentir menos necessidade de efetuar a lavagem, mas tem que lavar como se você estivesse num ambiente com calor. E quem tem química no cabelo, né? Quem faz alisamento, acaba fazendo luzes, ficando mais loira ou tingindo. Também tem uma certa diferença de produtos? Com certeza, lógico, Natália. Se você faz um alisamento, você tem que usar shampoo para alisamento. Já para quem faz reflexo, luz ou cor, é necessário produtos que proporcionem uma fixação maior de cor, para não desbotar com as lavagens. E com isso, também cuide desse cabelo, já que ele sofreu uma agressão química. Se surgir um casamento ou uma festa e o cabelo estiver sujo, o que é que a gente pode fazer? Você pode estar usando um dry shampoo, que é um shampoo a seco, certo? O dry shampoo, ele não tem a mesma função do shampoo. Ele é apenas dar uma mascarada na oleosidade, dar uma mascarada no aspecto do brilho, do sujo, que o cabelo naturalmente ele apresenta quando ele está com esses resíduos, certo? Para tentar retirar esses resíduos, a gente acaba utilizando shampoo anti-resíduo. Ele também, a gente tem que ter cuidado ao utilizar esse produto, já que ele é um produto um pouco mais forte, ou ele é realmente liberado assim, para todos os tipos de cabelo? Não, assim, o shampoo anti-resíduo, como o dry shampoo, ele tem que ser usado de uma forma pontual.
Em clientes pode ser usada semanalmente, uma vez a semana. Em outros clientes, quinzenalmente. E outros clientes, mensalmente. Então a gente pode agora demonstrar de como a cliente pode fazer isso em casa? Com certeza, vamos lá? Então vamos lá. Primeiramente, para começar a lavagem, o recomendável é dar um jato de água, certo? Para podermos fazer a umidificação do couro cabeludo. Posteriormente a isso, vamos colocar o shampoo. E aplicamos no couro cabeludo. Vamos abrindo o cabelo. Agora vamos aplicar a segunda lavagem. Agora iremos aplicar um condicionador para poder fazer a selagem dessa cutícula. E o condicionador ele já é parte do tratamento para poder fazer a finalização dos nutrientes. Agora, para finalizar a lavagem com eficácia, vamos aplicar um creme de pentear que faz a proteção térmica e solar, além de ser um hidrocauterizador para poder manter o tratamento desse cabelo durante o cotidiano. Processo finalizado e agora a gente já pode colocar essas ideias em prática, não é, Joaquim? Com certeza, Nathalie. Agora todo mundo lavando o cabelo de forma eficaz pode ter um resultado muito satisfatório. Agora não tem mais desculpa, viu, gente? Só ficar de olho e seguir as dicas. Escolher corretamente o shampoo e o condicionador é imprescindível para manter o cabelo sempre lindo, sempre saudável. Ninguém duvida disso. Afinal de contas, é na lavagem que a gente nutre, hidrata, recompõe. Entender o tipo de cabelo que você tem e escolher o produto certo é que nem um casamento perfeito. E falando em perfeição, em limpeza, sem sair desse universo feminino, eu quero aproveitar e mostrar um produto desenvolvido para atender às necessidades diárias de higiene das mulheres. Estou falando do Balance Femme, um sabonete líquido íntimo formulado com ingredientes especiais que propiciam maior conforto e bem-estar para a região íntima feminina. Indicado para meninas e mulheres de todas as idades, o Balance Femme mantém o pH natural da região íntima, evitando infecções, corrimentos e odores indesejados. Ele protege a região íntima e não resseca. Possui ainda ação reparadora, formando uma barreira protetora que auxilia no equilíbrio diário das defesas naturais da flora ginecológica. Para usar é muito fácil, basta aplicar o sabonete Balance Femme diariamente durante o banho na região genital previamente umedecida até obter espuma. Em seguida, enxaguar abundantemente. Então lembre-se, quer um produto que te proporcione higiene diária, bem-estar e conforto? Balance Femme, sensação de limpeza prolongada. Vamos agora para o intervalo rapidinho, não sai daí. Eu vou e volto em 2 minutinhos. Quanto mais perto, melhor. Jontex Sensitive. A camisinha mais fina de Jontex. Público, recebam o maior, o melhor, o incrível brócolis. Eu faço de tudo pro meu filho comer todo tipo de alimento. Para complementar, eu dou Sustagen Kids. Agora com nova fórmula, 27 nutrientes e 30% menos açúcares. Sustagen Kids. Seu filho cresce, sua tranquilidade aumenta. Olha, eu não quero ir embora, eu não quero dar tchau, mas a verdade é que o programa de hoje já acabou. Estar na companhia de vocês é muito bom, viu? Super obrigada por acompanhar tudo que a gente tem a dizer sobre saúde, beleza e bem-estar. Obrigada por querer estar sempre com a gente, obrigada por querer estar sempre bem. E amanhã é sexta-feira, eu vou estar aqui pra gente ficar juntinho novamente, tá bom? E o programa tá sensacional. Vamos falar de tendências de unhas e tudo sobre a dor de garganta. Não vai perder. Beijão, Brasil. Beijo da Fê. Tchau, tchau. Sempre bem. Oferecimento.